Hoje é a primeira-feira depois do fechamento, graças a Deus abriu, e eu vou continuar aqui, quer dizer, iniciar as pesquisas aqui na feira. Estou muito feliz, estou igual pinto no lixo aqui porque abriu, a feira está bem movimentada, graças a Deus. Você vê que as pessoas estão vendendo, né? Já diminui, né, a dificuldade, né, que o sulanqueiro está passando. Eu estou aqui no setor Brasilite e vou iniciar as pesquisas dentro do que vocês me pediram nos comentários. Eu estou dando meu melhor aqui, o que eu consegui achar. Eu vou fazer aqui para vocês umas pesquisas bem legais. Se não é inscrito, inscreve no canal que a Tati vai ficar muito feliz. Uma pesquisa aqui que a Tati vai iniciar para vocês na feira de Caruaru. Graças a Deus a feira abriu, gente. Tem muita gente, todo mundo de máscara, graças a Deus. Eu vou fazer um conteúdo bem legal. Vou dar o meu melhor aqui. Espero que vocês assistam o vídeo até o final. Comentem, avaliem, curtem o vídeo. Se não é inscrito, inscreve no canal que eu vou ficar muito, eu muito aqui, feliz. Meu povo, na feira, fazendo pesquisas pra vocês. Gente, vocês sabem que a Tati só gosta de trazer coisas top aqui pra vocês, certo? E eu achei uma marca de moda plus size aqui na feira de Caruaru. Qualquer modelo dessas blusas, só tamanho GG, que veste até os 52. Fica de 20 reais. Ô, meu amor, qualquer um é 20, né? Qualquer um modelinho fica de 20 reais. A malha é maravilhosa. E as cores estão bem altas. Ó, que modelo lindo aquele ali. 10 cores, ó. A malha, gente, é no viscolinho. É uma malha maravilhosa pra blusa. Ó o acabamento da peça, certo? Ela envia a partir de 15 peças por excursão. Ela não faz correios. E eu vou mostrar o endereço dela pra vocês. É bem facinho de localizar ela, ó. É Feira de Caruaru, setor Fundac. Você vindo na Rua 1, ó. Você vem aqui, lá pelo portão 1 da Fundac. Pode seguir em frente direto. O banquinho dela, ó, fica aqui do teu lado esquerdo, ó. Banquinho bem arrumadinho, branquinho, ó. Você vai ver logo as blusas. Fica na esquininha dessa placa aqui, ó. O banco dela, na esquina dessa placa. E as blusas é muito bonita. E é no viscolinho, ó. Ó o detalhe da peça. Veste até o tamanho 52 de busto. Ó, os modelos maravilhosos. Gente, se você tá gostando da pesquisa, se inscreve no canal, comenta, avalia, que a Tati vai ficar muito, muito feliz. A marca eu vou mostrar pra vocês e o contato dela também, ó. Toque de moça, moda plus size. Esse é o contato dela. Se você tiver interesse, é só falar com ela aí no WhatsApp e pedir mais fotos. E também tem o Instagram dela, ó. Ó o Instagram dela aqui, ó. Use toque de moça. É o Instagram dela. Se você tiver interesse em ver fotos lá, ó. Bem linda a mercadoria dela. E hoje a feira tá aqui, tá? Um barulho. Eu amo esse barulho da feira. Tava com saudade de sentir ele, escutar essa zoada, esses ruge de gente. Ó, gente, qualquer modelinho, 20 reais. Vamos lá seguir as pesquisas. Se estiver gostando, comenta, avalia, que a Tati vai ficar, gente, muito feliz. Vocês pediram aqui no canal calçados infantil. E eu achei uma moça que vende aqui. Ela vende aqui, ó, na avenida, em frente ao setor Brasilite. Aqui. Fica em frente à loja Kika Baby. Essa loja aqui, o banquinho dela, ó, fica aqui na frente, na rua. Ô, moça, toda semana você tá aqui? Toda semana aqui, né? Ó, toda semana ela tá aqui. Ó, fica 15 reais as sandalinhas. Fica 15 reais as sandalinhas, qualquer um. A numeração vai até qual? 17 ao 24, essa. E ali do 17 ao 22. Ó, do 17 ao 24, essas. Certo? Fica de 15.
Essas são 15, né? 15. E do 17 até o 22. Do 17 até o 22 ficam de 18, os sapatinhos, né? Os sapatinhos, ó, fica 18. Agora é bem bom, gente, bem lindo. E essas aqui? Essas são de 20, fica de 18. Essas ficam de 18 no atacado. Se for pra você entregar em excursão, você entrega a partir de quantas peças? A partir de 10. A partir de 10. Ó, gente, a partir de 10 pares, ela entrega em excursão. Essa também é 18? Fica de 18. 18. 18, gente. Ó, a partir de 10 pares, ela entrega o contato dela. É, você coloca o 81 na frente, certo? O 81, e esse é o contato dela pra, se você tiver interesse em fazer pedido. Eu achei bem fofinha as sandalinhas dela. Ela fica aqui, ó, no banquinho. Ali é o posto Sulanca. Lá na esquina, você vindo direto, você cai aqui, ó, na tendazinha dela aqui, das sandalinhas, tá certo? O nome dela é Salete. E você pode fazer pedido nesse contato. A partir de 10 pares, ela entrega em excursão. E eu vou seguindo, gente, aqui na pesquisa, ó. A feira tá lotada de gente. A primeira feira, depois do fechamento, né? Que passou 2 semanas fechada. Tá muito lotada, mas eu vou aqui conseguindo o que eu consegui pra vocês. Gente, vê só a belezura que a feira tá hoje. Muita, muita gente. A primeira feira que abriu, né, depois do fechamento aqui, do decreto que fechou as feiras por 2 semanas. A feira de Toritama também tá acontecendo hoje, Santa Cruz também em Caruaru. Tá uma belezura, gente, tá um movimento, graças a Deus, né, porque 2 semanas, a gente, né, que vive da feira, fica bem preocupado, mas graças a Deus tem muita, muita gente e tá todo mundo comprando. Glória a Deus. E eu vou continuando aqui nas pesquisas. Se você não é inscrito, se inscreve, avalia, comenta, que a Tata vai ficar muito, muito feliz. Eu vou aqui nesse banco perguntar. Quanto é, meu amor? 30. É PMG, é? Ó, gente, R$30 PMG. E as blusas? Ô, moça, e as blusas? 23. Ó, gente, as blusas 23. Eu tô precisando de blusa. Eu vou comprar umas dessas que eu gosto. Muito, muito linda, viu? 23. Ó. 30. 23. Ô, moça, tu quer passar contato com o pessoal do canal, se quiser fazer pedido? Quer passar contato? Vocês enviam a partir de quantas peças? Até a partir de 10 peças? Entrega em excursão, né? Correios faz não. Faz correio também. Certo. Ó, gente, aqui tá o contato da marca e o Instagram também. Ela disse que a partir de 10 peças envia excursão, tá certo? Eu vou pegar mais preço aqui que eu gostei da mercadoria. As calças é quanto? 40. 35 no atacado, gente. As calças. Todas elas é atacado. E as blusas? 21 e 16 no atacado. Ó, gente, as calças 35 no atacado e 16 as blusas no atacado também, né? Tamanhos PMG, né? GG. Todos é até GG, aí o GG aumenta R$1. E essas aqui é quanto? Essa aqui fica 17. 17. 22 no atacado. Não, 22 no varejo. Varejo 22 e atacado 17. 16 no atacado. E o shortinho lá? O shortinho fica de 20 no atacado. Ó, gente, aquele lá fica de 20 no atacado. E os cropped? 16 no atacado. E shortinho. Ou... As cropped 16 e o shortinho R$20. É bem arrumada a mercadoria deles, muito boa. Se tiver interesse, fala nesse contato aqui. E eles entregam em excursão entre a partir de 10 peças, é o pedido mínimo. E o endereço deles também tá aqui no cartãozinho. Setor Brasilite, Avenida Roxa. É bem de esquina o banco aqui, ó. Bem de esquina. Esse fica 25. Ó, o vestidinho 25 no atacado. Tamanhos PM, G e GG. Aí o G fica um pouquinho mais caro. Até G, né? O vestido é até o G só.
Pode passar, meu amor. Pronto, gente, eu vou continuando aqui. E, ó, gente, nessa pesquisa aqui de moda plus size, eu encontrei um banco bem legal aqui na Brasilite, que eles fabricam roupas plus e, assim, direcionado para senhoras. Eu gostei que só. E tem até o extra 4. Então é o tamanho muito, muito grande. Ó, a moça passou aqui o contato. E o pedido mínimo para envio é 20 peças, certo? Aí qualquer dúvida vocês falam aí no zap. Aí vestidos é vários preços, vários preços. Ela me falou um monte de preço, mas eu não decorei nenhum. Eu sei que vestidos é a partir de 20 reais. Aí tem esse aqui é 35, ó. Eles têm do PP até o extra 4. É em tamanhos muito grandes. Vou perguntar o preço dessa blusa. Ô, meu amor, essa fica quanto? Ó, gente, essa fica 18. E é muito bom os preços, porque assim, tem tamanhos grandes, né? Ó, esse aqui também, camisão de senhora. Vou perguntar o preço desse vestido. Ô, meu amor, esse fica quanto? 20. Ó, gente, que bom esse vestido, 20 reais. Aí, ó, a variedade, eles têm muitos, muitos modelos. Ela entrega em excursão, dependendo do pedido. Ela disse que, assim, o foco deles é entrega mais em Caruaru, né? Nas excursões que vem pra Caruaru. Mas se você quiser vir aqui no banco deles, é bem fácil. É Setor Brasilite, Avenida Vermelha, na rua 31. Ó, você vindo aqui, ó. Banco bem grandão, enorme aqui. Você pode localizar. Aqui tá o contato de WhatsApp. E eles vendem variedade, muitas variedades. Pra vocês que trabalham com moda plus, né? Roupas de senhora. Tem vários preços, gente. Eu gostei, esse vestido fica 20 reais. Bem arrumado, viu? E a malha é boa. Ó, assim. Esse é 35. Ela tem blusinhas de 15, de 18. Deixa eu perguntar. Essa fica quanto? Essa? 13. Ó, gente, essa fica 13. A calça. Ó, gente, a calça é muito boa. É malha montaria. 35, né? 35. E o short? Short 25. É muito boa a mercadoria deles. Muito boa mesmo. Esse vestido aqui, meu amor. 20. Ó, gente, aquele vestido ali, 20 reais. Aquela saia de bico lá. 28, ó, saia de bico. Muito, muito arrumado. Aquela pantalona ali. Que tá com a blusinha de botão. É a mesma dessa? Aquela de botãozinho lá, a blusa. 25. 18, 25, a de botão. Bem arrumada a mercadoria deles. Se você tiver interesse em vir aqui, né, vocês vão escolher uma variedade muito boa. Aqui tá o cartãozinho mais uma vez e o endereço eu já mostrei aqui pra vocês. Eu vou continuar aqui na pesquisa, espero que vocês estejam gostando. Avalie o vídeo, comenta que a Tata vai ficar muito feliz.